E fala galera, quem falou Charles. E finalmente, olha quem tá pronto aqui. Inflajulador. Já vamos abrir ele aqui. Eu não vou nem pular a animação que eu quero ver. Inflajulador. Finalmente mais um monstro para minha coleção. E é isso aí. Cadê? Vou colocar ele onde? Vou colocar ele pra cá, ó. Vou colocar ele bem aqui, ó. Agora bora alimentar ele, que eu tenho bastante comida. Vou alimentar ele logo pro nível 10. E nível 10. Vou multar todo mundo. Ó, aqui é ele, ó. Ó, gente, aqui é ele. E bora ver o som dele. Uou! Caraca. Agora quero ver o som dele com os outros monstros. Tum, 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 tum. Cante, inflagelador. Eu quero ver você cantando com os outros monstros. Vai. Vai cantar não? Peraí. Ó, tem outro track. E é isso, finalmente consegui. Meu flagelador. Cadê? Finalmente não, que eu consegui de primeira. E é isso. E